Você usa tamanhos grandes, do 46 ao 60, precisa de uma roupa charmosa, bonita, uma loja onde você vai se sentir totalmente à vontade, sabe onde é? Que fara os tamanhos grandes. Presta atenção, aqui funciona assim, o pessoal te atende com o maior carinho, mas você pode, por exemplo, vamos dar uma olhada aqui, ó. Vem aqui na prateleira, pega assim um conjunto, abra, vamos ver como é que é esse conjunto. Eu morro de curiosidade, adoro entrar em loja e fazer essa confusão, toda essa bagunça. Dá uma olhada agora pro inverno, olha que delícia esse conjunto e olha a textura. Tem que vir aqui para conferir, muito legal, um conjunto de calça e essa blusona aqui bem gostosa, bem aconchegante. Dá uma olhada nesse acabamento, sabe por quê? Porque é loja de fábrica e como eles são fabricantes, eles conseguem fazer com esse capricho, com esse carinho, uma roupa, aliás, do 46 ao 60, que é tamanho grande, te vestindo com elegância, com charme, que é isso que você precisa ir procurando, não é? E preço, vamos dar uma olhada em preço? Tem preços muito legais aqui, olha, dá uma olhada, vamos falar primeiro de um blazer. Esse blazer tá num preço muito bacana, você leva ele por R$ 39,99. Gente, é uma peça básica. Usa na primavera, no outono, no inverno, em todas as estações do ano. E agora eu vou te passar um conjunto muito charmoso. Dá uma olhada, é ali um conjuntinho que tem uma pena, tem um detalhe de pena ali na gola. R$ 44,99 este conjunto. Tem várias cores pra você. Agora, se você quiser aquele precinho camarada, um preço bem bacana numa blusa, em decote V, com detalhe em couro, que você sabe que é tendência, tá usando muito, leva essa aqui que eu tô te mostrando. Olha, R$ 19,99. Tem várias cores, tem muita coisa bacana. Aqui na Faros tem a linha masculina, tem a linha noite, tem a linha lingerie, os pijamas, as camisolas, a loja realmente é completa. Então você pode vir aqui sim, todos os dias das 9 às 18 horas, diariamente do 46 ao 60, não esquece, é tamanho grande. Rua do Oratório 1066, o telefone aqui na Moca é o 6601-6209, tem também no Cambucim, São Bernardo, em Santana e logo, logo, gente, novidade, loja nova pra você lá em Moema.